Tem que lugar lindo aqui no caminho da Serra das Estrelas. Olha, gente, lindo. Gente, eu tô com essa roupa aqui, que é uma roupa corta-neve, sabe? Eu senti que o pessoal ficou meio que olhando, porque ela é bem discreta mesmo, mas eu não sou discreta, né? Essa sou eu. Aí tô amando esse passeio, gente. Tá muito lindo, muito gostoso esse passeio aqui, olha que show. Gente, vocês não sabem o sufoco que eu passei pra fazer xixi aqui, olha. É só um buraco. Eu com essa roupa, olha, tal da roupa corta-neve. Que tá ridículo já, né? Eu andando com essa roupa aqui porque eu já saí da neve, né? Vou mostrar pra vocês de novo o banheiro, como é que é. Na roupa. A roupa quase caiu no buraco. A manga do casaco quase caiu dentro do buraco. Ai, gente, que nojo.